de 2000, como uma dissidência gringa. Naquela época, estávamos apenas o Luiz, o Ricardo e eu, e nós não tínhamos ainda um guitarrista para a banda, então foi aí que a gente chegou à conclusão de que o Hugo seria realmente a melhor pessoa para integrar a banda definitivamente. Eu acho que o futuro do Xamã vai ser uma consequência daquilo que a gente está fazendo hoje. É muito difícil prever aonde a gente vai chegar. Certas coisas não acontecem no momento em que você esperava que acontecesse. De repente, naquele momento mais lá pra frente, que você não está esperando mais nada, acontece. Deixo a mercê do destino do nosso futuro. Na verdade, o futuro é agora. Posso dizer que a oportunidade que a gente tem de tocar em lugares diferentes, de viajar bastante, é importante porque, para um músico, a música não é uma ciência exata. A música não é uma repetição de padrões. Assim como a natureza não é uma repetição exata. Nós somos de um país, vivemos em um país que é abençoado mesmo. E a gente preza muito isso, eu acho que o próprio nome da banda tem muito a ver com isso. Então, acho que quando a gente está num lugar como esse, presenciando um espetáculo como esse, não tem nada que se compare. Eu acho que a única coisa que pode se comparar a isso é o momento em que a gente está pisando em cima do palco. Yeah!
Oh,
já a gente conversa. Thank you.
Thank you.
Porque aí a energia em cima não fica batida, entendeu? Porque do jeito que estava, estava muito batido.
disposição. Aqui, por exemplo, aqui para ligar, curioso pra caramba, né? Você tem um pseudo motor de arranque aqui. Ele, de uma certa forma, não quer bem cuidar. A gente toma conta.
Thank you.
Oh,
Thank you.
bem-vindo, Bruno Samet! Around to go, right to the top of my soul, my heart.